Olá pessoal, vocês estão no canal Dr. Refrigeração, sempre ligadinho aí nas dicas do Dr. Help. E dessa feita, pessoal, estou com mais uma lavadora Samsung, tá? Essa é uma máquina digital inversa, então eu tenho pego demais desses aparelhos aí com um único problema. Aí você disse, mas e aí doutor, qual é o problema? O problema é esse daqui, pessoal, olha. Tá vendo essa folga que tá aqui no cesto? Isso tem acontecido demais com essa máquina daqui. As outras máquinas eu não tenho tido tanta reclamação, como LG, tal. Mas esses modelos daqui têm sido campeões em dar problema na cruzeta. Tá vendo aqui, olha? Que é essa peça daqui. Ela auto se danifica. Quanto tempo tem a máquina? 2 anos. 10 anos? 2 anos? Vai fazer? Não, vai fazer 5 anos. Vai fazer 5 anos e já vai ter que trocar a cruzeta. Eu vou desmontar toda ela aqui. Eu estou na residência do cliente. É um serviço que dá para fazer na casa do cliente, tá? Então vou desmontar toda ela e vou mostrar para vocês aqui o passo a passo de como fazer. Primeiramente soltando os 2 parafusos da tampa e puxando a tampa para trás, para iniciar a desmontagem. Pronto, pessoal. Tirei aqui a tampa superior, tirei aqui a tampa do fundo. Como vocês podem ver, a movimentação aqui é motora, tá? Por se tratar de uma máquina inverter, não é como os motores tradicionais que a gente vê, que fica aqui no fundo, tá? E o que é que nós vamos fazer aqui agora? Vamos ter que soltar painel, soltar carenagem, soltar tudo aqui na frente, olha. Soltar tudo isso aqui. Tirar o painel de controle, tirar a tampa, que é muito importante, tirar o painel frontal, para aí sim arrancarmos tudo isso aqui. Eu vou começar a desmontagem aqui do painel e volto já com vocês. Pronto, pessoal, já tirei a tampa frontal aqui. Gaveta, soltei os parafusos, da mesma forma os parafusos superiores. Agora vamos ter que estar soltando esse painel daqui. Já soltei os conectores aqui, lembrando a vocês que não tem como ligar errado esses conectores, tá? Porque eles vêm devidamente travados, então ele só entra na posição original. Uma dica que eu trago para vocês é sempre procure se atentar para as travas do painel para que não venha quebrá-lo, tá? Então sempre tire com muito carinho, porque essas travas, pessoal, são frágeis demais, beleza? Os parafusos e peças menores eu sempre ponho dentro de uma bacia, dentro de um balde, para não perder durante a montagem. Pronto, pessoal, painel fora do lugar, soltei os parafusinhos aqui da trava. Eu preciso tirar aqui agora a guarnição. Como vocês estão vendo, aqui tem um anel, olha. Esse anel está preso por uma mola. Essa mola, sem dúvida, deve estar na parte inferior aqui. Aí você diz, mas e aí, doutor, como é que eu faço para tirar esse anel? Vocês peguem uma faquinha ou algo que não seja pontiagudo e faça uma alavanca aqui, olha. Que a mola ela vai esticar e o anel vai sair. Eu vou fazer aqui para vocês verem. Isso aqui que eu estou mostrando para vocês, olha. Agora cuidado para não fazer com algo pontiagudo, porque pode acabar furando a borracha. Aqui agora é só puxar para fora. Vou fazer aqui com as 2 mãos. Mostrar aqui para vocês verem, olha. Tirei o anel, tá aqui a mola. Tá vendo? Para colocar a mesma coisa. Beleza? Aqui agora já solta. Beleza, pessoal? Agora eu vou desligar aqui as conexões do motor e já vou tirar o volante aqui da transmissão. Pronto, pessoal, já soltei as conexões aqui, tá? Sensor também, e já tirei o volante. Agora vou voltar lá para a parte da frente de novo.
que eu vou ter que tirar essa tampa daqui. Essa tampa daqui, ela tem encaixe na lateral, tá? Ela tem encaixe, ela é travada. Então a gente vai ter que levantar ela para desencaixar e puxar. Mas antes de levantar a tampa, não esquecer de soltar os parafusos de baixo, tirar o filtro. Olha para isso aqui. Isso aqui é resíduo da cruzeta, tá? Que tá danificada. Tirar essa tampinha daqui do lugar. E agora sim, ela tá preparada para sair. Pronto, pessoal. Trava já estava solta. Soltei as mangueiras aqui embaixo. Agora eu vou tirar os dois blocos aqui, tá? A função desse bloco é amortecer o choque na trepidação da centrifugação, tá? Então ele balanceia para a máquina não ficar chacoalhando muito, beleza? Então vou arrancar os dois blocos aqui agora do lugar. Pronto, pessoal, tirei aqui e soltei a mangueirinha do pressosstato, tá? Lembrando a vocês que esse pressosstato ele não é mecânico, ele é linear, igual os pressosstatos das máquinas Brastemp, beleza? O que é que eu vou ter que estar fazendo aqui agora? Eu vou ter que destravar os amortecedores, tá? Lembrando que essa máquina só tem 2 amortecedores. Soltar os amortecedores, soltar as 2 molas, para aí sim retirar todo o conjunto daqui de dentro. Pronto, pessoal, soltei os parafusos do amortecedor, tá? Aí você diz, e aí, doutor, o que é que faz agora? Como tá tudo solto aqui, é só a gente agora levantar todo o conjunto aqui, soltar as 2 molas e levantar esse conjunto. Para ficar mais leve, vou soltar esse bloco aqui também. Quanto mais leve, melhor, né, pessoal? E tá aí, pessoal. Já arrancamos o tanque aqui do lugar. Tá ali o gabinete, olha. Agora vou soltar esses parafusos aqui, olha. Aí você diz, mas aí, doutor, exige-se alguma marcação aí para não ligar errado? É só você pegar a mangueira da bomba e alinhar com o motor aqui, olha. Certo? Vamos soltar os parafusos e volto já com vocês. Pronto, pessoal, tá aqui. Já tirei, tá? Olha a situação aqui. Olha a situação aqui. A parte quebrada é justamente essa. O eixo não está com desgaste, normalmente só acontece isso mesmo. Agora é aquilo que eu falei para vocês, é uma máquina boa? É. O único problema que dá é isso daqui, olha. Quebrou aqui, quebrou aqui. Então, para que assim fique uma máquina mais perfeita, eu acredito que a Samsung deveria investir mais nesse material aí, ó. Para não ter que estar fazendo isso a cada 4 ou 5 anos, ter que trocar. Poderia durar um pouco mais, né? Apesar de que 5 anos já é um bom tempo já de uso. Mas eu já peguei casos de máquina com 3 anos ter que trocar a cruzeta. Para soltar a cruzeta é só soltar esses parafusos. Eu vou fazer isso daí, daqui a pouquinho eu volto com vocês. Beleza, pessoal? Pronto, pessoal, tá tudo aqui no chão, como eu falei para vocês. Só que tem um detalhe. Essa ponta de eixo aqui é somente para a máquina de lavar, tá? Tá vendo aqui, olha? Essa ponta de eixo aqui é para máquina lava e seca. Então o rapaz que vendeu a peça lá, ele entendeu que era lava e seca, mas não é lavadora. Porque esses modelos têm 2 versões, tem lavadora e lava e seca. Então ele mandou o modelo da lava e seca. Tá vendo aqui como é estriada a ponta do eixo? E quem viu esse detalhe foi meu amigo Igor. Tudo bem, Igor? Tudo, bom dia. Ele é estudante de eletrônica aqui na cidade de Aracaju, na instituição Senai. Não é isso mesmo, Igor? Isso. Ô Igor, qual é o recado que você dá para os jovens, para a juventude, que uma parte dela se perdeu, entrou no caminho mal, entrou na marginalidade, na criminalidade, pessoas que vivem aí
entre aspas, perdidas pelo mundo? Eu acho que o melhor conselho que eu posso dar é estudem, busquem um conhecimento, busquem uma profissão, porque a oficina do diabo é a mente vazia das pessoas. É verdade, é verdade. Você agora falou uma coisa muito interessante. A mente vazia é uma oficina do diabo. O diabo trabalha em mentes vazias, né, Igor? Isso mesmo. Então o melhor recado é estudar. O conhecimento é o futuro do Brasil. Aprender uma profissão. Isso. Existem muitas entidades aí, como por exemplo o Senai, que tem cursos gratuitos, né, Igor? Isso. Então é sempre bom estar orientando os pais colocarem os seus filhos desde cedo para aprender uma profissão, não é isso? Isso mesmo. Que nem eu aprendi com meu pai, graças a Deus, estou aqui ó, trabalhando, ganhando meu dinheirinho. E o Igor futuramente vai ser mais um eletrônico aí do Brasil, não é isso mesmo? É isso aí, pessoal. Vou ficando por aqui com mais esse vídeo. Aqui no caso é só fazer o efeito reverso. Para tirar esse retentor basta uma alavanca com a chavinha de fenda e encaixar o outro. O rolamento aqui tá bom, não precisa ser substituído. E fica mais essa dica do Dr. Help aí, né, Igor? Isso mesmo. Fique com Deus e tchau, tchau, pessoal.